Oi, Luísa, o que você está fazendo? Não, Luísa, eu não posso misturar as cores. É porque minha mãe não deixa. Mas eu vou brincar. Ai, que pena que você não pode ver o arco-íris bonitão, ó. Ai, arco-íris lindão. Ai, eu vou misturar. O que você tá fazendo espanholando a Luísa? Ah, eu tô vendo se ela não vai misturar as cores. Não precisa, eu já falei pra ela não misturar as cores. Não ficou um arco-íris tão muito bonitão, mãe. Ah, eu tô Joey, bora fazer uma brincadeira? Sim, maninho, como que é? Escolhe o número de 1 a 9. 2. Não é pra falar, velho. Ah, tá. Ponto. Agora multiplica por 2. Tá, peraí. Ponto. Mais 5. Mais 5. Ponto. Agora tudo isso aí vezes 50. Eu não tô entendendo nada, ponto. Se você já fez aniversário esse ano, adiciona 1768. Se não fez ainda, 1767. Tá bom. Ponto. Agora diminui o ano que você nasceu. Ponto. Agora o primeiro número da resposta é o número que você escolheu. Nossa, é mesmo, cara? E os outros 2 números é a sua idade. Caraca, eu vou fazer isso com meus amigos. Quantos anos você tem? Aqui tá dizendo que eu tenho 86, eu sou mais velho do que eu esperava. Quê?